Muita gente está acostumada a ver os peritos criminais em cenas de crimes ou locais de acidentes, mas poucos sabem qual é o verdadeiro papel desses profissionais. Inicialmente, o perito criminal ele coleta os vestígios relacionados a um delito, a um crime. Então ele vai lá coletar aqueles objetos que têm relação com o crime, vai identificar qual objeto tem relação e vai fazer exames para descobrir a autoria. E como o crime aconteceu. O trabalho é admirado por muita gente. Tanto é que uma das séries americanas mais assistidas mostra justamente como é feito o trabalho dos peritos criminais. Através da perícia, é possível descobrir fatos novos que podem ser decisivos na conclusão de um caso. Ele tem um olhar diferenciado para a cena do crime. Então, nós temos que ter um olhar amplo, genérico, mas também para especificidades. E nem tudo que está ali no local de crime, todos os vestígios, são visíveis. Em Goiás, o trabalho da perícia já ajudou a desvendar casos de grande repercussão, como a morte do menino Danilo, onde o padrasto chegou a ser apontado como principal suspeito, mas a perícia comprovou que ele não esteve na cena do crime. O Estado é hoje referência em todo o país quando se fala em perícia criminal. Desde 2015, faz parte da rede integrada de perfis genéticos e se destaca em resolução de crimes sexuais através de exames de DNA. O Estado de Goiás hoje, né, ele é destaque na investigação de crimes sexuais por meio do exame de DNA. E assim como também a gente está evoluindo cada vez mais nos outros tipos de crime. Nós temos a ferramenta do banco de perfis genéticos, né, que nos permite essa, esse policiamento genético que a gente fala, né, identificar coincidência entre diversos vestígios de vítimas diferentes, assim como também identificar coincidência desses vestígios com criminosos que já estão no banco. Em todo o estado de Goiás, existem hoje 398 peritos criminais. Um número considerado baixo se comparado a um estado que hoje tem mais de 6 milhões de habitantes. E olha que para esse pessoal, trabalha o que não falta. O perito, na maioria das vezes, ele trabalha é sozinho. Ele realiza todo o trabalho sozinho. E isso dificulta mais. Se a gente tivesse um quadro de auxiliares aumentado, a gente tem alguns auxiliares, mas são muito poucos. Se a gente fizesse um concurso para auxiliares, já ajudaria bastante também.